Olá, tudo bem? O tema de hoje está ligado ao dia a dia do pequeno empreendedor no Brasil. Quais são os desafios que esse empreendedor tem no dia a dia para fazer seu negócio funcionar bem e ser competitivo, ser relevante, entregar uma boa experiência para seus clientes? É tudo o que nós procuramos como empreendedores: ter um bom produto, atender bem nosso público e esse negócio cada vez crescer e perpetuar. Eu resumi os campos de conhecimento de um pequeno empreendedor em três áreas. A primeira delas é o que eu preciso fazer para poder empreender no Brasil. A segunda é o que eu devo conhecer para poder administrar bem meu negócio. E o terceiro é o principal ingrediente de qualquer negócio. Vou te contar no final desse vídeo. O primeiro ponto é, antes de abrir um negócio, eu preciso entender quais legislações eu tenho que me adequar. Então hoje a gente olha muito para as obrigações de impostos, de tributos, formalização da empresa, mas existem outras leis, como por exemplo a Lei Geral de Proteção de Dados, que está cada vez mais, é um tema cada vez mais em pauta hoje no cenário, tanto das empresas offline, mas das empresas que trabalham com algum canal digital, que é uma grande realidade hoje. E existem outras leis, outras obrigatoriedades que todo empreendedor precisa ficar de olho. Então não adianta mais a gente empreender e achar que conhecer de legislação é a coisa que o meu contador tem que fazer, que eu não preciso mais me envolver com isso. Todo empreendedor tem que conhecer, tem que estar por dentro, consumir bons conteúdos. Existe muita informação boa na internet e é um tema que todo empreendedor deve dar atenção para não deixar o que a gente chama de esqueleto no armário, que um dia acaba aparecendo. Então é o principal ponto para o empreendedor dormir tranquilo. Entrando um pouco mais no segundo item, que é a gestão do negócio, todo negócio tem uma base de gestão financeira. Então eu preciso saber se as minhas contas estão equilibradas, se meu fluxo de caixa está saudável, se a minha contabilidade está em dia. Então o primeiro ponto é se preocupar com a gestão financeira, ter uma boa organização da tudo que entra, tudo que sai na minha empresa, para eu poder fazer uma boa gestão financeira do negócio. Para conseguir ter uma gestão financeira em dia, preciso saber gerenciar bem minhas vendas, a comissão dos meus vendedores, o meu faturamento, o que eu vendi a prazo, o que eu vendi à vista, toda a parte que envolve faturamento. Além disso, o estoque, para quem trabalha com vendas de mercadorias ou produção, o estoque é onde a estratégia toma mais tempo, porque se eu não tiver o produto na prateleira disponível na área de venda e eu for um comércio, eu deixo de vender. Se eu for um produtor e eu não conseguir atender no tempo hábil, eu acabo perdendo a confiança dos meus clientes e acabo não fidelizando, não tendo recompra. Então a gestão do estoque é uma preocupação tão importante quanto as demais. Tudo isso, todas essas informações, elas se conectam e elas precisam sair com informações prontas para minha contabilidade, para poder fazer meu fechamento mensal para pagamentos e impostos. Então a gestão do negócio, ela passa de vendas, estoque, finanças e as informações que eu preciso enviar para a contabilidade. Basicamente são esses os temas que qualquer empreendedor hoje tem que dominar. São conteúdos que são específicos para cada segmento, mas não fogem da alçada do empreendedor. E por fim, comentei sobre o principal ativo que toda empresa tem, o principal ingrediente que toda empresa de sucesso tem, que são as pessoas. O empreendedor precisa ser um grande líder de pessoas, tem que saber dominar bem todas as técnicas de tanto recrutar pessoas certas, engajar as pessoas para que elas estejam alinhadas com o objetivo, o propósito do negócio e que elas tenham uma conexão com o que você quer, aonde você quer levar o seu negócio. Gerenciar pessoas talvez é o conhecimento principal que o líder, o principal empreendedor de cada empresa tem que dominar. Como eu falei que é o principal ativo, principalmente porque o grande segredo da maioria dos negócios está nas pessoas. Então, ter bons líderes, ter pessoas bem treinadas é um conselho, uma dica que eu deixo para todo empreendedor e que certamente para a Hiper, hoje com 130 pessoas no nosso time, mais de 200 pessoas já passaram pela nossa empresa, na nossa história. Eu tenho certeza que foi esse um dos nossos grandes diferenciais, um dos grandes segredos para a gente ter tido o sucesso que a gente teve na nossa trajetória. Não perca os próximos vídeos, vamos falar um pouquinho mais sobre lei de proteção de dados e outros temas bastante relevantes para você, empreendedor. Um abraço e até a próxima.